Ao longo da nossa história, o homem teve seu senso de questionamento inspirado pelo mundo ao redor, buscando explicações para todas as coisas. No século XIX, o naturalista britânico Charles Darwin estabeleceu uma teoria de grande importância para compreendermos as modificações de forma de vida ao longo do tempo. Apesar de não apresentar respostas para todas as perguntas existentes na época, seu estudo ocasionou conclusões significativas como: existem variações nas espécies na qual o mais apto sobrevive e deixa descendentes, e essa persistência é chamada de seleção natural. Um exemplo bastante atual da seleção natural são as superbactérias, que são bactérias resistentes a diversos antibióticos e comum em ambientes hospitalares. Elas surgiram principalmente devido ao uso inadequado de antibióticos. Isso ocorre, pois ao administrar o antibiótico, as bactérias menos resistentes são as primeiras a morrer. Se o tratamento não for realizado de forma adequada, as bactérias que apresentam maior resistência sobrevivem, deixando uma cepa resistente. Essas bactérias reproduzem-se, deixando indivíduos que também apresentam resistência ao antibiótico. Dentre as perguntas que Darwin não foi capaz de explicar, foi: como surgem as variações nas espécies? Hoje sabemos que o gene é um segmento de molécula de DNA, o ácido desoxirribonucleico, responsável pelas características herdadas geneticamente. Cada gene é composto por uma sequência específica de DNA, as letras A, T, C, G, que contém uma receita para produzir uma proteína que desempenha uma função no organismo. A disposição das bases nitrogenadas ao longo da molécula de DNA determina a sequência do genoma. Os humanos possuem 99,9% do genoma igual entre si. O restante são modificações que fazem com que esse genoma seja único. Essas diferenças do genoma de cada pessoa são o que chamamos de variantes. A maioria das variações do genoma não modifica a receita final dos genes ou promovem apenas mudanças sutis. Outras variantes muito mais raras alteram profundamente o gene e podem levar às manifestações clínicas. Essas alterações são chamadas de mutações ou variantes patogênicas. A seleção natural mudou as relações ecológicas entre as espécies. Essas relações são um conjunto de interações entre diferentes indivíduos entre o próprio ecossistema, que estabelecem condições de sobrevivência. Elas podem ser ditas como harmônicas ou desarmônicas. Relações harmônicas quando traz benefício a todos os envolvidos ou traz benefício a um, mas sem causar nenhum prejuízo a outro organismo envolvido na relação. É também conhecida como positiva. Relações desarmônicas quando causa algum prejuízo para alguns envolvidos é também conhecida como negativa. Em um tipo de relação denominada parasitismo, um dos indivíduos parasita retira do organismo de outro, hospedeiro, nutrientes para sua sobrevivência. Tal relação pode debilitar o indivíduo hospedeiro e até mesmo levá-lo a óbito. Trata-se de uma relação desarmônica. Um exemplo de parasitismo ocorre entre o ser humano, hospedeiro, e o Trypanosoma cruzi. É um protozoário que tem o seu ciclo de vida em hospedeiros vertebrados e invertebrados. Em 1909, a doença de Chagas foi descoberta pelo sanitarista brasileiro Carlos Chagas, que na ocasião combatia a malária no interior de Minas Gerais. A doença de Chagas é uma doença transmissível causada por um parasita e transmitida principalmente através do inseto barbeiro. No homem e nos animais, vive no sangue periférico e nas fibras musculares, especialmente as cardíacas e digestivas.
Os barbeiros abrigam-se em locais muito próximos à fonte de alimento e podem ser encontrados na mata, escondidos em ninhos de pássaro, toca de animais, casca de tronco de árvore, montes de lenha e embaixo de pedras. Nas casas escondem-se em frestas, buracos da parede, cama e colchões. A transmissão se dá pelas fezes que o barbeiro deposita sobre a pele da pessoa enquanto suga o sangue. Geralmente, a picada provoca coceira e o ato de coçar facilita a penetração do tripanossoma pelo local da picada. Os medicamentos hoje disponíveis são eficazes apenas na fase inicial da enfermidade, daí a importância da sua descoberta precoce. O tratamento é feito por meio de uso de antiparasitários, na qual tem o objetivo de matar os parasitas e ajudar no controle dos sintomas. As atividades de educação e saúde devem ser inseridas em todas as ações de controle, bem como as medidas a serem tomadas pela população local, tais como melhorar a habitação, através de reboco e tamponeamento de rachaduras e frestas, usar telas em portas e janelas, impedir a permanência de animais no interior da casa. Os principais sintomas manifestam-se em febre, mal-estar, falta de apetite, inchaços localizados na pálpebra ou em outras partes do corpo. Em crianças, o quadro pode se agravar e levar à morte. Há anos, o Brasil tem sido insubstituível para o acesso ao tratamento para a doença de Chagas, uma vez que produz e distribui o benzonidazol para o mundo inteiro. O país deve continuar justamente garantindo essa produção de forma sustentável e acessível para as pessoas afetadas pela doença, que são principalmente populações de baixa renda e regiões rurais. A América apresenta uma ampla gama de ecorregiões que foram rapidamente exploradas e ocupadas pelos primeiros humanos a chegar ao continente. Esta notável migração humana provavelmente exigiu diferentes padrões de adaptação genética e cultural que garantissem a subsistência bem-sucedida. A floresta amazônica é uma das principais ecorregiões do continente americano, conhecida por seu clima tropical e extraordinária diversidade biológica. Apesar de ser um ambiente rico em nutrientes, também é hostil, que apresenta diversos obstáculos à sobrevivência humana a longo prazo. Vários desafios incluem a instabilidade dos recursos alimentares, baixa penetração de luz e a alta diversidade de patógenos, que podem ser organismos capazes de causar doenças em um hospedeiro, provavelmente contribuíram para fortes pressões seletivas para a sobrevivência e reprodução humana nesta ecorregião. É importante ressaltar que a região amazônica abrange a maior floresta tropical e 9 países da América do Sul. Ela é atualmente povoada por 1 milhão de indígenas, divididos em aproximadamente 300 diferentes etnias. Suas condições ecológicas têm sido historicamente favoráveis para a transmissão de inúmeras doenças tropicais, especialmente as doenças transmitidas por vetores, da qual podem ser mosquitos, carrapatos, moscas, pulgas e até mesmo alguns caracóis aquáticos de água doce. Embora existam numerosos estudos sobre epidemias pós-contato nas Américas, os dados históricos sobre doenças pré-contato, ou seja, as doenças nativas das Américas, são insuficientes. No entanto, foi relatado que a tuberculose e doença de Chagas já existiam muito antes da chegada dos europeus. Até o momento, o conhecimento sobre adaptações genéticas em humanos dentro desse complexo ecossistema é amplamente desconhecido. Analisando os dados genômicos de 118 indivíduos não miscigenados, pertencentes a 19 populações nativas, os pesquisadores Kelly Nunes e Kainan Couto Silva, interessados em identificar sinais de seleção natural positiva relacionados a doenças tropicais, publicaram um estudo da revista Science Advances, mostrando que uma variante genética presente na maioria dos indivíduos analisados da região protege contra a doença de Chagas. De acordo com Kelly Nunes, o continente americano foi o último ocupado pelos humanos modernos e tem uma grande variedade de ambientes. Isso certamente causou uma pressão seletiva sobre esses povos e induziu adaptações. As conclusões são fruto da análise de 600 mil marcadores do genoma de 118 pessoas de 19 populações indígenas, estas que representam a maior parte do território da Amazônia, tanto no Brasil como nos outros países que abrigam a floresta. Com
auxílio de diferentes técnicas, os pesquisadores encontraram diferenças em genes, estes envolvidos no metabolismo, no sistema imune e na resistência à infecção por parasitas, como o Trypanosoma cruzi, causador da doença de Chagas. Uma das variantes mais frequentes, presente no gene conhecido pela sigla PPP3CA, ocorre em 80% dos indivíduos analisados. A coordenadora do estudo, Tabitha Hilmer, nos apresenta um fato interessante. Ao investigar as regiões endêmicas da doença na América do Sul, a área das populações analisadas é justamente onde a doença menos ocorre. Isso poderia se dar por uma baixa frequência do barbeiro, mas não é o caso, pois é onde ele tem a maior diversidade. A expressão gênica é o processo no qual as instruções contidas no DNA são convertidas em um produto funcional. Ou seja, o processo pelo qual a informação contida nos genes gera produtos gênicos, que são as moléculas de RNA e as proteínas. Para compreender o papel do gene PPP3CA na interação com o T-cruzi, o grupo converteu células-tronco pluripotentes, que podem ser transformadas em qualquer outra célula humana, em células cardíacas. Uma parte teve a expressão do gene PPP3CA reduzida em cerca de 65%. Outra parte realizava a expressão normal. Nas células com a expressão reduzida do gene, a capacidade de infecção dos protozoários foi aproximadamente 25% menor do que naquelas que tinham a expressão normal do PPP3CA. Isso mostra que o gene, em sua condição mais comum em outras populações, favorece a replicação do protozoário. Esse fator provavelmente levou os ancestrais dos indígenas amazônicos, que tinham a variante protetora, a serem menos infectados e sobreviverem mais à doença, passando esse traço para os seus descendentes. Ainda em conformidade com a pesquisa, modelagens matemáticas apontaram para o surgimento da variante protetora contra a doença de Chagas cerca de 7,5 mil anos atrás, após as populações amazônicas se separarem das dos Andes. Atualmente, a doença de Chagas é listada entre as 20 moléstias tropicais negligenciadas pela Organização Mundial da Saúde, afetando, sobretudo, pessoas pobres e não dispõe de tratamentos específicos sem efeitos colaterais. À vista disso, o pesquisador Kainan explana que o estudo traz ainda um novo conhecimento sobre a infecção, este que pode ajudar no desenvolvimento futuro de novos tratamentos.